Devia estar a pensar que eu ia sair por ali. Devia estar a pensar mesmo nisso. Boas pessoas e bem-vindos uma vez mais ao meu canal. E hoje voltamos com Pokémon GO. Desta vez viemos a um ninho de um Pokémon que nós ainda não temos. E só por acaso ainda nem sequer abri o Pokémon GO hoje e desde que cheguei aqui, não é? Assim que vamos proceder já a abrir o nosso Pokémon GO, nossa aplicação, para ver o que é que nós temos aqui. O ninho que nós viemos aqui buscar supostamente é um ninho de Kabuto, assim que eu espero encontrar bastantes. Eu não tenho nenhum, nunca vi nenhum Kabuto desde que comecei a jogar Pokémon GO. Espero hoje fazer, ou seja, apanhar o Kabuto e conseguir os caramelos suficientes. E conseguir os caramelos suficientes para fazer a sua evolução. Acabamos de entrar na aplicação e sim, de facto, aqui há Kabutos, porque olhem só para isto. Viram ali a sombra? Viram? Assim que vamos proceder já a ir rapidamente atrás desse Kabuto. Bom pessoal, vamos proceder então a capturar estes Kabutos. Temos aqui já dois aqui no mapa, ou seja, são de 600, já convém usar. Que Pokébola, ou seja, vou usar o Nananás, que é para ser mais rápido. Ok, Pokébola azul. É um Pokémon da primeira geração que nunca o tinha visto, nem nunca tive a oportunidade de o apanhar. Ai, o gajo escapou-me. O que é que ele escapou? Vamos outra vez a tirar um ananás, vamos a tirar um pouco. Ai Jesus, tirei mal, tirei muito mal, também outra vez, bastante mal. Ok, agora espero que ele vá para a sua Pokébola. Dois e três e já está. Aí está, Kabuto apanhado, vai ser um novo registro na Pokédex. Aí está, Kabuto apanhado, seis caramelozinhos e temos que fazer hoje a evolução. Atenção, vamos valorá-lo. Ok, este é muito forte, vamos pô-lo uma estrela, ok, e vamos apanhar já outro de seguida também, ok, vamos atirar-lhe também um ananás e vamos lançar-lhe a Pokébola azul, ok, aí está, e três, apanhado, não é o melhor em combate, por isso vamos já diretamente transferi-lo e já que estamos aqui, vamos ver se há mais alguma coisa no radar. De momento não há nada mais no radar, assim que eu vou continuar à procura de mais Kabutos. E pronto, e mientras tanto vou apanhando aqui pokémons. Outra coisa que também vos queria comentar é o facto de, não sei se a vocês também vos passou, a mim sim, ou seja, já me passou há bastante tempo, mas eu só, pronto, só fiz agora, que é o facto de com a nova, com a segunda geração fiquei com pouco espaço na minha Pokédex, ou seja, na mochila. E tanto na mochila como no sítio onde se guardam os pokémons. Como vocês sabem, tínhamos 250 espaços, não é? 250 espaços para os pokémons e o facto da gente ter agora a segunda geração nos veio reduzir o espaço, não é? Ficamos sem espaço e o que eu fiz foi comprar 100 espaços para poder ter mais 100 pokémons, olhem só. 2000 anos depois. Oh senhor Pato, o que é que você diz? Você tem alguma coisa que dizer? Não posso vir aqui apanhar pokémons ou quê? Algum problema com você? Ou é com seus amigos? Não, não sei o que é que você está a dizer. Temos outro Kabuto no radar. Ou seja, vamos então atuar com esta Pokébola azul, com o nosso ananás, que é para sermos mais rápido. Oh, este aqui é de 700. Eu acho que vou atuar com uma preta. Lancei demasiado cedo. Ok, a ver agora. E três, bom, já está a passar aqui. Supostamente tem que haver aqui mais outro, aqui nesta zona. Vamos valorá-lo. Ok, está bastante bem. Vamos guardar este Kabuto. E já temos 19 caramelos. Ainda temos aqui mais dois no radar. Malta, olhem só o que eu acabo de encontrar. Um Totodile, assim que vamos proceder a apanhá-lo imediatamente. Vamos lançar o ananás. Ui Jesus, já vi que lançar uma bola para aquela preta e não este. Um, dois, não fujas, não fujas. Ok, lançamos outro ananás já, e com isto tudo já estamos a ficar quase sem ananás, mas... Ok, lançamos a Pokébola e já está, desta vez não fugiu. Vamos valorá-lo, mas não deve ser grande coisa. Ok,
Não há grande coisa, nós precisamos de 125 caramelos para fazer as 3 evoluções. Ainda só temos 88, assim que vou transferi-los já. Malta, olhem só o que é que acaba de aparecer no meu radar. Vou imediatamente para lá à procura, a ver se consigo apanhar este novo Pokémon para fazermos mais um novo registro na Pokédex hoje. E com isto seria o segundo registro. Oh, senhor Pato, abra passo que eu levo muita pressa, senhor Pato. Bom dia, senhor Pato. Eu nem esqueci o nome dele. Supostamente está aqui. A ver. Ok, já apareceu. Já apareceu. Vamos bater a nossa Poképarada. Vamos proceder a apanhá-lo. Acho que aqui já lhe posso dar sim. Chama-se. Como é que ele se chama? Mantini. Ok, vamos lançar a Pokébola preta e vamos tirar uma baia framboesa para garantir a sua captura. Ok, passa um carro. Atiramos assim. Muito bem. Bom lançamento. Um, dois e três! Já está! Este foi muito fácil. Podiam ser todos assim, não é? Aqui está o novo registro na Pokédex. Mais um registro. E justo depois nos sai um cupom. Eu não sei na vossa zona, mas aqui onde eu vivo não sai quase nenhum. É muito raro sair um cupom. Assim que eu vou tirar uma poca, ou seja, tirei o ananás para receber. Ai merda, fogo! Tirei o ananás para receber o dobro dos caramelos e vou tirar a poca bola preta, que é para garantir a captura, já que eu não quero perder a oportunidade de caçar este Pokémon. Este cupom, não é? Que aqui saem muito pouquinhos mesmo, é muito raro sair um cubone, tanto é que eu ainda nem sequer tenho a sua evolução, são 50 caramelos e eu só tenho 23, assim que vocês já estão a ver. Vamos valorá-lo, não é o melhor em combate, assim que vamos transferi-lo, já temos um, não é? Este aqui podemos transferi-lo perfeitamente, e assim que vamos continuar à procura de novos Pokémons, visto que aqui no radar atualmente, agora mesmo, não há assim grande coisa, mas a gente vai continuar à procura, ok? Entretanto também, assim nos chocam os nossos ovinhos. E malta, outra coisa que eu vos quero comentar, ontem, quando eu estava, pronto, a passear normal, eu tenho ovos a chocar, não é? Tenho sempre um ovo a chocar, que é a incubadora que nós temos infinita, não é? É normal que eu, fora de câmara, também jogue Pokémon GO. É verdade que tento fazer as capturas todas, a maioria das capturas todas, quando estou a gravar, não é? Tento não capturar Pokémons fora de câmara, Pokémons que eu não tenho, obviamente. E ontem, num ovo de 5 km, puxei-me o Baby Pokémon que me faltava. Ou seja, o único Pokémon Baby que eu não tinha. O resto eu já os tenho todos. Até há 2 episódios atrás, ou 1 episódio atrás, faltavam-me 2 Pokémon Babies, que era o Togepi e o Elekid. E ontem saiu-me um Elekid. Aí está, vocês estão a ver, de 587, não é grande coisa, mas fez-me bastante desonra. Só tive muita pena foi desse ovo não ter chocado, por exemplo, hoje. Porque se eu não tivesse caminhado ontem, pronto, o que faltava de caminhar para abrir o ovo, pois esse ovo tinha calhado exatamente hoje. E vamos continuar à procura de Pokémons aqui neste parque maravilhoso de cabutos, cheio de cabutos por todos os lados. E bom, e aparece mais outro Totodile, exatamente mais ou menos na mesma zona onde apareceu um bocado o outro Totodile. O que me faz com que eu comece a suspeitar que aqui pode ser também um ninho de Totodile. À parte, esta é outra parte, ou seja, é outra zona do parque, não é? É tipo como o parque está dividido, como é que eu vou explicar, em duas zonas, não em duas zonas não, em três zonas. A parte central é onde eu estive a apanhar os cabutos e esta é outra esquina onde estão a aparecer os Totodiles. E começo a suspeitar que aqui pode ser um ninho de Totodile. E já está, menos um, vamos valorar. É bastante forte, assim que vou pôr uma estrela. Malta, venha aí, novo registro na Pokédex, a terceira evolução do Opipi. Atenção, a terceira evolução do Opipi. Aqui está ela, não tenho. Vai ser um novo registro na Pokédex e vai ser difícil apanhá-la também. Assim que vamos tentar. Um, dois. Ah, já sabia que não ia ser a primeira. Assim que vamos lançar outra framboesa aqui. E agora subiu muito lá para cima. E mesmo assim a gente conseguiu fazer um bom lançamento. Um, dois. E três! Mais um registro na Pokédex, fantástico, incrível! Como é que ele se chama este Pokémon? O novo registro na Pokédex já é o segundo de hoje ou o terceiro, nem sei. É o segundo. Então o Kabuto? Não, é o terceiro. O terceiro registro na Pokédex. Vamos valorar? E é muito forte, é bom em defesa. Novo registro na Pokédex e no radar não temos assim grande coisa agora mesmo para capturar.
Andei, temos aqui uns ovinhos para abrir, dois ovos de 5 km, aqueles ovos que precisamos a chocar ao início do vídeo. E ok, sai-nos este Pokémon que já o tenho, mas interessa-me bastante os seus caramelos, assim que já temos 20 caramelos deste Pokémon. Ok, vamos então agora abrir o segundo ovo. Ah, sai-me esta porcaria de pato, é igual, não faz mal. Eu estou contente com o primeiro Pokémon que nos saiu no ovo, assim que este aqui passa. Ok, vamos eliminá-lo e justo acabam de derrubar, ou seja, derribar este ginásio e agora são da equipa Valor, que é a equipa que eu sou. E assim que vou aproveitar, eu vou assinar aqui um Pokémon, assim, devagarinho. E vamos deixar aqui um Vaporeon e vamos ir aqui à tenda e vamos apanhar as moedinhas e os seus pozinhos mágicos. Ok, já está. Malta, olhem só que eu acabo de encontrar um Chikorita com mais de 10 de PC. Com os dois primeiros que eu apanhei, os únicos que eu apanhei até agora, só tinham 10 de PC. E agora apanhamos um com 243, se não estou em erro. Apanhamos não. Vamos tentar apanhar, que ainda não está apanhada. E boa, fugiu e fogo nos capos. Ok. Vamos usar esta veia, a framboesa. 243, usamos a Pokébola preta e 3 e bem para a saca, aí está, já está apanhado, Chikorita apanhado, ok, de 243, por fim temos um Chikorita interessante. E olha ali, mais um Kabuto, como eu vos dizia, aqui não faltam é Kabutos. Aqui está a malta, aqui está a foto do parque, onde eu estou, é esta, este é o plano. Ora bem, onde a gente está a apanhar os Chikoritas, ou seja, os Totodiles, é por esta zona daqui, é exatamente nesta rua assim ou para baixo. E aqui ó, para cima é onde estão a aparecer todos os Totodiles e os Kabutos são nesta zona daqui, onde eles aparecem, nesta zona, neste parque daqui, e o Chikorita que eu apanhei foi aqui nesta zona, daqui. E bom pessoal, se nos põem aqui a abrir os ovos de 10 km, são dois, a ver o que é que nos sai daqui. A ver o primeiro. Ai, justo hoje apanhamos este Pokémon, meu. A sério, meu. E não tem evolução, assim que é igual, vamos guardá-lo. Eu não sei se este é melhor ou é pior que o outro. Agora, segundo ovo. O que é que nos vai ser? Um Lapras! Um Lapras, meu! Fogo! Um Lapras de 1400, vamos valorá-lo. Boa, este Lapras é espetacular, é um Lapras bastante potente. E bom pessoal, vamos proceder então à evolução do nosso Kabuto. Ai, que eu ia já transferi-lo. Ok, já sei que ele é super bom. Vamos então proceder então aqui à evolução dele. Aí está, eu não sei exatamente qual é o nome da sua evolução. E vamos lá ver o que é que sai daqui. Novo registro na Pokédex. E já estão a ver que a Pokédex já está a ficar cada vez mais completada. E há Kabutops. É a evolução dele com Op Roca e Hidropulso. Não sei se são bons ou não. Aqui está o nosso Kabutops. E bom pessoal, até aqui o vídeo de hoje. Uma coisa que eu vos quero comentar é que, para mim, no meu ponto de vista, desde que eu levo a jogar Pokémon, desde novembro que eu comecei a jogar Pokémon GO, este, sem dúvida, é o melhor lugar para jogar Pokémon GO. Não sei, o melhor lugar, o melhor parque para jogar Pokémon GO. Eu estive aqui 2 horas, encontrei um bocado de tudo. Encontramos um Kabuto, encontramos um ninho de Kabuto, um ninho desapercebido de Totodile, que também gostei, e encontrei alguns Chikoritas lá em baixo, que foram 2 ou 3, se não estou em erro. Que me suspeita também, me leva a suspeitar também que pode ser um ninho de Chikorita, mas não tenho a certeza. O que sim que tenho a certeza é o ninho de Totodile e o ninho de Kabuto. Outra coisa que eu vos quero comentar é que somos quase nível 28, agora mesmo preciso, para chegar ao nível de 28 necessito 250 mil pontos e eu tenho 231 mil pontos, assim que nos faltam 19 mil pontos para chegar ao nível 28, assim que no próximo episódio, muito provavelmente, ou incluso antes, ou seja, no próximo episódio igual já sou nível 28, é que não sei, ou então no próximo episódio seremos nível 28, e acho que não tenho mais nada que comentar com vocês, acho que não, e tenho aqui agora outro Chikorita, outro Totodile cerca do meu Pokéradar. E pronto, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, deem um like de forma violenta e reventem aí com o like, comentem se têm alguma coisa a comentar, compartam no vídeo nas redes sociais para ajudar o canal e vemo-nos no próximo vídeo à procura de Pokémons. I knew that I would love you till the day I